Ontem, o Tite disse que o Felipe Coutinho vai continuar no banco. Felipe Coutinho no banco de reservas. Tite não deve escalar o jogador como titular. A escalação do meio Willian no lugar do craque do Liverpool no time foi a novidade no primeiro treino em Porto Alegre. Não restam dúvidas de que Neymar e Gabriel Jesus, Renato Augusto, Daniel Alves já têm vaga certa no Mundial da Rússia. São poucos jogadores que correm risco de perderem o seu lugar no time de Tite. Mas o goleiro, para alguns ainda, gera desconfiança, principalmente para o torcedor. Até lá, Alisson terá menos de 10 meses para mostrar ao torcedor segurança e ritmo de jogo. A questão da opinião do torcedor ou de vocês, da imprensa, é uma coisa normal, sempre um vai ter uma preferência por outro. A gente não vai conseguir agradar a todos, né? Mas eu fico muito feliz, muito contente de ter a confiança do Tite, do Tafa. São duas pessoas muito importantes para a gente aqui, né? Eles que vão puxando o barco juntamente com toda a comissão. E eu sempre fiz meu trabalho para isso, meu trabalho para ajudar o grupo. Então tá aí, André. Mais uma vez, né, alguns torcedores, né, não gostam dessa possibilidade do Alisson continuar sendo titular. Você entende essa preferência do Tite pelo Alisson? Porque se a gente for comparar o Cássio, né, ele teve o Mundial de Clubes, fez uma Libertadores impecável, é o melhor goleiro do Campeonato Brasileiro, né, com a defesa menos vazada. O Vanderlei vive uma boa fase. Em que momento que o Alisson foi tão bom assim? Ele foi no início, né? Só lá. No início com o Tite, ele participou dessa sequência invicta do Tite, com 100% de aproveitamento nas eliminatórias. Então, ele participou dessa retomada da seleção. E o Tite, ele está prezando também por isso. A seleção brasileira é um misto de bom momento com sequência. Isso aí tem que ter um certo equilíbrio. Então, o jogador não pode estar no momento ruim, mesmo que ele tenha uma boa sequência na seleção. E eu acho que é por isso que ele está sendo questionado agora. Ele não está no momento mal, mas ele não está na plenitude. Ele não está como estava antes, quando saiu do Internacional e foi jogar na Roma. Então, naquele momento, ele era o melhor goleiro do Brasil disparado. Hoje já não é. Hoje ele já é questionado, porque tem outros goleiros se destacando, como o Cássio, como o Vanderlei, como o Diego Alves estava lá na Espanha e assim por diante. E o Felipe Coutinho no banco, você entende? É pelo fato do jogador não estar em atividade ainda, não estreou pelo campeonato inglês, é isso? Eu entendo, falta de sequência, né? Uhum. Tava com dor nas costas, né? Como é que você coloca um cara machucado para jogar? A dor nas costas.